Mais de 250 mil pessoas visitam anualmente este local no sul da França. O que as traz aqui são as gramíneas, que nenhum outro lugar da Europa reúne com tamanha abundância e variedade. Este bosque de bambus, com mais de 100 espécies, foi criado como parque há 120 anos. Os visitantes ficam sabendo, entre outras coisas, que há 60 milhões de anos, também na Europa, o bambu brotava naturalmente. Aqui, em Pra-France, só foram plantadas as espécies capazes de suportar temperaturas inferiores a 0 graus centígrados. A espécie Philostachys tubensis, originária da China, atinge aqui a considerável altura de 25 metros. O bambu é encontrado nas zonas tropicais e subtropicais, mas algumas de suas cerca de 700 espécies florescem também em regiões mais frias, como o Japão e os Andes. O bambu tem diversas particularidades biológicas. O chamado bambu tartaruga, por exemplo, cresce com colmos, os caules das gramíneas, que se formam normalmente a partir da mesma raiz. As cerca de 50 espécies de bambus negros de laca, em geral, só se distinguem pelas folhas. As folhas dos bambus caem anualmente, mas umas 4 semanas depois, os ramos voltam a ser frondosos. Só quando o colmo ou caule atinge sua verdadeira altura, os ramos se formam a partir da extremidade superior. Em algumas espécies, tais ramificações se estendem até o solo. No bambuzal de Pra-France, o bambu é colhido regularmente para ser, por exemplo, transportado como ração para o jardim zoológico de Berlim Ocidental. O bambu novo é o mais procurado para isso, devido ao seu elevado teor de proteínas. A partir do segundo ano, os cálamos já estarão plenamente amadurecidos e amadeirados. O chamado urso do bambu, mais conhecido como grande panda, alimenta-se exclusivamente dessa planta. Na China, seu país de origem, a espécie está ameaçada de desaparecimento. Isso porque a colonização nas áreas em que vivem os pandas acarreta a crescente destruição dos bambuzais. Em regiões montanhosas de muita chuva, os densos bambuzais constituem uma defesa natural contra a erosão. A rede de raízes que se estende com rapidez armazena a água das chuvas e impede a erosão do solo. Os caules e a ramagem funcionam como para-brisas. Embora o homem já venha utilizando bambu há séculos, a planta nem sempre está à sua disposição. Ela só floresce uma vez e murcha em seguida. Apesar disso, todas as plantas de uma determinada espécie de bambu florescem simultaneamente em todos os continentes e morrem independentemente de sua idade. Conforme a espécie, isso ocorre a cada 15, 40 ou até 120 anos. Os fatores que determinam o florescimento ainda são pouco pesquisados pela ciência. O período de florescimento, fecundação e morte pode se estender por vários anos. Ele é influenciado por fatores como a temperatura, a umidade do ar e a altitude do local. Aqui na Tailândia, a espécie Gigantocloa rascartiana já está florescendo e morrendo há 3 anos. Enquanto as plantas mais antigas vão morrendo, brotam germes das sementes. Somente os que se desenvolverem no solo, separados da planta matriz, irão sobreviver. Os bambus se dividem em 2 grupos em função das suas diferentes raízes. Os bambus leptomórficos, que formam estólios, crescem em geral nas zonas climáticas subtropicais e temperadas, como no Japão e na China. Suas raízes podem chegar a mais de 15 metros de comprimento total num metro quadrado. As raízes armazenam os elementos nutritivos que as folhas produzem. Nos curtos períodos de crescimento,
Os colmos, ou caules, consomem muita energia. Os brotos, os colmos novos de bambu, se desenvolvem nas raízes durante vários anos. O seu tenro tecido é protegido por cálamos resistentes. Se estes são retirados, cessa o crescimento da respectiva secção de colmo. Desde o início do seu crescimento, o cálamo já tem a sua estrutura básica plenamente formada. Com base nos nós que dividem o caule, pode-se calcular seu futuro comprimento. As interseções, os entrenós, medem em geral de 10 a 35 centímetros, mas em algumas espécies chegam a 5 metros. A velocidade de crescimento dos bambus é um autêntico milagre da natureza. Estas tomadas especiais mostram o Philostachys pubescens, que pode crescer mais de 1 metro em 24 horas. O crescimento médio por dia é de 10 a 30 centímetros. O bambu é, de todas as plantas, a que cresce com maior rapidez, atingindo a sua altura máxima em 2 ou 3 meses. Somente depois que caem os últimos receptáculos de cálamo, crescem ramos e folhas no novo caule. O outro grupo de bambus é o dos paquimórficos, que tem raízes bem compactas e cresce principalmente em regiões muito quentes e tropicais, como, por exemplo, no subcontinente indiano. Cada raiz de cálamo cresce de outra, de modo que os colmos constituem emaranhados quase impenetráveis. Em Bangladesh e em outras áreas atingidas pelas chuvas tropicais de monção, cresce a família de bambus dos dendrocálamos. A espécie dendrocálamo gigantes, conhecida no Brasil como bambu balde, é, com seus 40 metros, uma das gramíneas gigantes. Os cálamos atingem diâmetros de até 35 centímetros. Após rápido período de crescimento de cerca de 2 meses, as proporções do cálamo permanecem inalteradas. Seu tempo de vida é de 10 a 15 anos. Com o tempo, a cor deste bambu bonsai cultivado no Japão também passa do verde escuro ao amarelo pálido. Folhas e caules secundários são muito resistentes. A dura superfície garante boa proteção contra fungos e insetos. No máximo em 3 anos, o colmo de quase todos os bambus ocos, visto aqui bisseccionado, está endurecido e assemelhado em sua estrutura anatômica à madeira. No microscópio eletrônico, um corte transversal que torna visível a estrutura interna. As fendas escuras no interior do tecido da célula viva são os vasos do característico feixe condutor. Os vasos do feixe condutor acumulam e conduzem líquidos, água para as folhas e substâncias nutritivas como açúcar para a raiz. No corte longitudinal, vemos também, numa ampliação maior ao lado dos vasos, o tecido amadeirado de fibras do feixe condutor. É ele que torna os cálamos tão extraordinariamente flexíveis. As árvores transportam as substâncias nutritivas através de tecidos que se regeneram continuamente. Os bambus têm que efetuar esse transporte exclusivamente através dos feixes condutores, que não se podem renovar. A estrutura do bambu faz dele uma planta útil e procurada onde quer que cresça, como em Uganda, onde insetos e outros animais apreciam como alimento o tecido celular macio. E o homem sabe utilizar, de muitas maneiras, o corpo oco e elástico com a dura superfície externa. Também aqui, na Ecuia Forest,
A 2.400 metros de altura, a destruição descontrolada acarreta danos ecológicos. A mata já perdeu um terço da sua superfície devido às derrubadas indiscriminadas, embora constitua proteção natural contra a erosão. Como este bambuzal não é sistematicamente utilizado, cálamos de gerações diversas se encontram próximos uns dos outros. Nos cálamos apodrecidos, a típica estrutura fibrosa pode ser identificada sem microscópio eletrônico. As fibras duras se conservam mais. Não são somente animais que vivem de bambus. Este fungo, chamado ingunzidi pelos nativos, só se desenvolve nos bambuzais da África Oriental, a mais de 2.200 metros de altura. Como muitos parasitos, ele ataca sobretudo os cálamos novos, ainda não endurecidos. Os fungos, que servirão por sua vez de alimento aos insetos, nutrem-se do rico tecido celular, que constitui sobretudo a parte interior dos cálamos. Insetos encontram ali um bom refúgio contra possíveis inimigos. O estrago que o fungo produz na superfície do bambu é limitado, pois somente seus filamentos avançam até o interior do cálamo. No Instituto de Pesquisa Florestal de Bangladesh, estudam-se novos métodos de reprodução dos bambus, já que quase nunca se dispõe de sementes devido aos raros florescimentos da planta. Um método que está trazendo bons resultados consiste em separar da planta matriz ramos que criem raízes em canteiros de cultivo. Quatro semanas depois, os ramos que crescem com rapidez são outra vez partidos ou retirados, como aqui, nesta margem de canal. As pesquisas demonstram que os bambus, desde que o clima seja adequado, crescem praticamente em qualquer lugar e que podem adaptar-se ao teor nutritivo do solo. Não são apenas as peculiaridades biológicas, nem seus enigmas ainda não decifrados, que fazem do bambu uma planta maravilhosa, na verdadeira acepção do termo. Isso decorre também das mil e uma possibilidades de seu aproveitamento.